Fala pessoal, mais uma caçada aqui no Don Quixote em Nagoya. Vambora! Pessoal, novidades aqui do Jurassic Park. Esse helicóptero tá show de bola. Matchbox. Também da Matchbox. Coisa linda, hein? Aí vamos para Hot Wheels, um 2-pack, McLaren Senna, super linda também, prêmio. Essa outra prêmio também, um Ford GT, dois, né? Dois Ford GT, super lindo também. Hot Wheels, Matchbox, da onde que é esse aqui? Esse é Super Máquina, né? Super Máquina? É, Knight Rider Concept. É uma versão. Uma versão nova da Super Máquina, né? Aqui um Ford Mustang da Matchbox. Tá super, super detalhado, muito lindo mesmo. Mais Matchbox, Ford Bronco 2021. Tá lindo isso aqui, né? Essa Matchbox, moving parts. A cor um pouco espalhafatosa, laranja, verde, né? Detalhes em plástico também, muito, né? Muito simples. Muito simples. Em contrapartida, essa Ford Bronco aqui 2021, abre as portas, super detalhada. E o interior? Tá detalhado também, bem bonito, bacana. Ó, esse carro da Matchbox, aparentemente um micro-ônibus, 100% automático, utilização eco, 100%... energia limpa, né? Que não poluente. E quem sabe futuramente não estará circulando nas nossas vias, tanto do Japão quanto das comunidades. Esse aqui em específico parece ser um modelo americano, né? E sem motorista, completamente elétrico. Essas miniaturas Matchbox, parte de construção assim, é bem detalhada também, bonita. Essa Matchbox já é uma linhagem que você conhecia? Sim, sim. Eles já fazem esse tipo de coisa de construção? Já faz um tempo já que eles fazem esse tipo de... É mais off-road? É, para um público específico, né? Oh. Aqui um Jeep. Jeep Gladiator. Miniatura Marvel, né? Hot Wheels. Punisher. Tá bem interessante. Tem um do Wolverine, é bem... bacana, tem um sistema aqui que você aperta aqui e as garras saem para fora. Mais uma versão da Marvel, Black Panther. Interessante. Mas não é minha praia, nem... não é uma coisa que me agrada muito. Por exemplo, essa da DC, né? Do Superman. Pintado aqui o Superman. São carrinhos que não fazem parte de quadrinhos, não faz parte dos filmes. Não é do universo, assim, por exemplo. Não existe, né, no universo. Nos desenhos, no quadrinho. Seria então... algo mais para o público infantil? Eu acho que para o público infantil, sim. Da película nova. Interessante, do Buzz Lightyear. Que saiu nos cinemas. Eu nem mesmo fui assistir. Também Teen Titans. Teen Titans. Aqui uma miniatura Monster Trucks. Um urso, né? Tá bonito. Um carro monstro, né? É. Interessante, né? É bonito. Mais miniaturas Tomica. Aqui no Japão é imprescindível. Quase todas as lojas possuem miniaturas Tomica. Essa loja tem miniaturas em caixa. Uma Ferrari Roma.
táxi da Toyota, esse táxi circulou em Tóquio principalmente. Um Fusca Kimetsu no Yaiba, Demon Slayer. Miniatura da Disneylândia. Caminhões, ônibus, aqui os famosos Nano, De Volta para o Futuro, Harry Potter, Velozes e Furiosos, Batman. Também Johnny Light, da Jada. Aqui uma escala 1,43, Batmóvel. Bacana. Velozes e Furiosos 1,24. A cura íntegra. Mazda também, RX-7, tem uma Velozes e Furiosos também, um Toyota Supra, nossa, esse tá maravilhoso, show de bola. O que mais que a gente tem aqui? Tem outro Toyota Supra, na cor laranja, pneu, roda, super detalhado. O que mais que a gente tem aqui? Você nunca tinha visto, da Jada, para você montar sua miniatura. Green Light. Tem mais aqui. WWE, da Jada. ...1977, Playmote. Uma DeLorean. E essas miniaturas aqui, na caixinha, Land Cruiser Collection. São incógnitas. Você compra e você não sabe o que vem. Aqui também de moto. Lambreta, né? Guitarra. Bacana. O que mais que a gente tem aqui? Johnny Light. Playmote. Silverado. Aqui da Jada, Big Time Música. Esse da JDM Tanners Mitsubishi Lancer Evolution 7 2002. Esse Lexus aqui. Chevrolet Corvette, esse eu tenho também. Supra.
Toyota Supra. Aqui a parte do prêmio. Essa Lamborghini Huracan, 50 anos. Aqui a parte premium. Essa é uma edição limitada que a Atômica faz, que é diferenciada. Aqui uma da Matchbox em caixinha, versão de carros japoneses, Japan Series. Um Mazda. Aqui alguns cars. Aqui alguns kits da Atômica. Esse aqui é um posto de gasolina e pneus. Valor de 2 mil ienes, 14 dólares. Aqui uma pista. Aqui um kit da Toyota com três miniaturas. Aniversário de 10 anos, 2012. Também alguns kits, trem. Isso aqui é uma estação de ônibus, um ponto de ônibus, né? Aqui uma miniatura da Toy Story. Mais Atômica. Atômica fabrica brinquedos além de miniaturas, jogos. São alguns kits. Esse kit é bem bacana, ó. Tem um kit da JAL. E um kit ANA da aviação, né? Dá pra você montar uma cidade da Atômica com vários itens. Então é isso, pessoal. Passadinha rápida aqui. Até a próxima.